Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com. Uma vez mais aqui com vocês. Tudo bom com vocês, pessoal? Bom, hoje nós vamos falar sobre ou responder o assunto de um e-mail que eu recebi de um xará meu, senhor Rodrigo Luiz, falando que se é possível a gente construir, desenvolver, projetar, prototipar, né, do it yourself, com a nossa placa Roduino V2, que é a versão 2 da Roduino, mas é a placa Roduino. Para quem está chegando agora, o que é a Roduino? É uma placa Arduino Uno Standalone, ok? Será possível fazer com a Roduino um circuito que simulasse as luzes daqueles carros de polícia, entende? De outros países, até não somente aqui do Brasil, tá? Estados Unidos, Israel, Austrália. Simulasse todos variados efeitos daquelas luzes vermelha, azul e branca dos carros de polícia, ok? Bom, vocês estão falando assim, mas a branca, Rodrigo? É, aqui talvez no Brasil eu veja, aqui pelo menos no estado do Amazonas, em Manaus, Amazonas, os carros de polícia não tem no, em cima, naquele estrobo, o branco, tem o azul e o vermelho, mas atrás eles têm o branco. Não sei como é aí na tua cidade, tá? Fiquem à vontade em comentar aqui embaixo, a gente conhecer um pouco mais do nosso enorme Brasil. Então ele perguntou: Rodrigo, é possível projetar com a Roduino, que é a placa que você tem, tá? Até disponível à venda, pessoal, Roduino Shop, eletronicaparatudo.com, Roduino Shop tem lá o kit para compra, tá? Bom, eu respondi para ele: não, ainda não respondi. Peço perdão aí a ti, Rodrigo Luiz, que pode estar assistindo esse vídeo, que vai assistir esse vídeo, porque eu não tive tempo, tá bom? Eu tenho aqui tentado, pessoal, mas tá complicado. De qualquer forma, eu vou mostrar para vocês que é possível, sim. Vamos ver. Bom, pessoal, vocês acabaram de assistir, são variados efeitos, creio eu que mais de 25, deve ter uns 30 efeitos, 27 efeitos. Bom, vamos desenhar o esquemático eletrônico deste circuito, que eu dei o nome de circuito simulador de luzes de carro de polícia. Vamos para a bancada, vamos desenhar e a partir daí vocês vão conseguir com o esquemático montar na protoboard ou na placa final de vocês. Vamos lá. Bom, pessoal, a gente está aqui já na nossa folha. Esquemático circuito simulador luzes carro de polícia. Vamos utilizar LEDs, né? Como nós vimos aqui na nossa placa, ok? Tá aí a Roduino. Para quem não tinha visto, tá aqui a nossa placa Roduino. A diretora tá pegando. E tá aqui o circuito montado numa protoboard, vários LEDs e os seus devidos resistores limitadores de corrente, fora o push-button. Ok, para a gente fazer isso, para que todos possam aprender. Primeiro de tudo, eu vou fazer separado, tá, pessoal? Vamos imaginar que aqui, ó, a gente tem o nosso microcontrolador, ok? Que é o ATmega 328P, é o nosso famoso Arduino. Nesse caso, a gente está utilizando a placa Roduino. Beleza. Então, nós vamos utilizar dos pinos do microcontrolador, tá? Os I/O, entrada e saída, vamos utilizar tanto D2
vamos utilizar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Então, D2 ao D12. Por que o D? O D é de digital, tá, pessoal? Então, vamos utilizar as saídas digitais, ó, digital 2 até digital 12. Ok? Então temos aqui D3, D4, D5, D6, D7, D8, D9, D10, D11 e D12 que eu botei ali no final. Certo? Então, separar o circuito aqui para facilitar a nossa vida. Ok? Então, aqui vamos simular que a gente tem a nossa placa Roduino. Que essa foi a pergunta do Rodrigo Luiz aí, o meu xará, se era possível fazer esse circuito que vocês viram funcionando na placa Roduino. Claro, ela é baseada no ATmega328P, que é o Arduino Uno, é o microcontrolador, tá? Um Atmel. Vamos utilizar apenas essas saídas, Rodrigo, são várias saídas. Pois é, mas isso pode se fazer de outra forma, várias outras formas. Agora, essa é uma opção boa. Bom, daqui nós vamos fazer o quê? Utilizar LEDs, ok? Vamos digitar aqui, eu vou tentar fazer de uma melhor forma. Aqui a gente tem, vamos dizer, a nossa linha de GND, que é o famoso ground. Tá, terra, vamos dizer assim. Então a gente tem aqui, ó. Ok? Isso aqui é tudo é terra. Negativo, preto. Tá bom, pessoal? E sendo assim, nós vamos fazer o quê? Pegar nesse circuito aqui, nós utilizamos 10 LEDs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 LEDs. Sendo 4 vermelhos, 2 brancos e 4 azuis. Então, vamos lá. Ah, no circuito original, que eu não tive a ideia disso aqui não, tá, pessoal? Ele me perguntou se era possível. No circuito original, utilizam 20 LEDs. Eu não sou muito fã, tá? Se utilizar LED de alto brilho, como foi o que vocês viram por aí, não precisa, mas então a gente vai fazer o seguinte, ó. Um LED, tá? Vamos ter um total de 10 LEDs, ok, pessoal? Perdão aí pelo desenho feio. Então, LED a gente sabe que faz assim. Então, tem um. Vou tentar desenhar direito. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 10 está ali. Então vamos lá. Mais um aqui. Mais outro aqui. Mais outro aqui. Para ficar bem explicado, entende? Eu sei que vocês já entenderam, mas tem gente que não vai entender. Então é melhor a gente pensar e explicar da melhor maneira possível para que todos possam ser capazes de reproduzir isso aí, isso aqui, né, na bancada aí de vocês, tá? Então, temos outro LED, outro LED, outro LED, outro LED, outro LED, tan, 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 tan. Certo? Total de 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. E o que que vai nesse LED aqui depois? Bom, nesse LED aqui vai vir uma resistência. Nesse também, nesse também. Um resistor, né, pessoal? Na resistência de chuveiro não, tá? Então a gente tá aqui LEDs e a gente tá aqui resistores, ok? Beleza. Esses LEDs aqui, eu proponho, apenas uma proposição mesmo, vermelho, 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 azul, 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 azul. Rodrigo do meio, branco mesmo, tá? Pronto.
para ficar igual o circuito que vocês viram. Esses resistores aqui, qual o valor? Eu proponho, tá, de 330 ohms, como circuito original, que não fui eu que desenhei, tá? Mas 330 ohms. Eu tô botando R, tá, pessoal? Porque também significa o símbolo de ohm. 330 ohms. Isso aqui. Que seria o resistor ideal para limitar a nossa corrente, tá? Em mais ou menos um 0,015 ampere, tá? Ou seja, 15 miliampere em cada LED. Então é um brilho muito satisfatório, muito bom, não precisa de mais. Rodrigo, e se eu utilizar o 220 ohms aqui? Você vai chegar a mais de 15 miliampere. Vai funcionar? Vai, mas eu acho que vai estar começando a forçar. Ah, mas Rodrigo, o Arduino Uno suporta até 50 miliampere em cada saída. Beleza, mas a gente precisa, não precisa tanto, né? E aí eu falo para vocês o seguinte, do D3, tá? Vamos dizer, o LED, os LEDs seriam aqui, ó. Vou botar de azul. Saída D3. Não, perdão. Vou botar o contrário, do azul, que é igual ao que eu fiz. D3, D4, D5, D6. Brancos, D7 e D8. D9, D10, D11 e D12. Ok? Bom, pessoal, saída digital 3, 4, 5, 6 do Arduino, tá aqui. Vocês já viram. Certo? Ou seja, automaticamente é isso mesmo. Ah, Rodrigo, então o D12 viria para cá. Sim. O D11. D10. D9. D8. D7. E assim sucessivamente, tá, pessoal? Tranquilo? Mas, Rodrigo, e o D2? Esse cara aqui. Tá? O D2, pessoal, é um circuito à parte, que vocês viram que o nosso circuito original tem um push button, e é justamente para ele. Então, o circuito do push button, vou fazer aqui assim, ó, para não atrapalhar o espaço. Push button. A gente faz o seguinte, vamos desenhar. Tem o GND. Rodrigo, mas o GND pode ser essa mesma linha? Pode. O GND vem para um resistor que vem direto, e nesse meio termo vem aqui, ó, V 5 volts, que a gente sabe que a placa Arduino funciona com 5 volts. E isso aqui vai para onde, pessoal? Pro Arduino Roduino, que é a nossa placa, pino 2, isso aqui, vai para o pino 2, que seria justamente qual, pessoal? Esse aqui, ó, pino 2, ó, vem para cá, e aqui a gente tem o nosso botão, bem aqui, beleza? Fechou, pessoal? Então, um lado do botão está no 5 volts. Ah, Rodrigo, mas esse resistor, cara, você não falou de quanto ele é. É verdade. Sabe de quanto ele é? De 10k ohm. Porque ele é, é isso mesmo. Muito bem. Um resistor de pull down.
para sempre manter, garantir nível lógico baixo quando o botão está despressionado, para não ter ruído no Arduino. Ah, mas Rodrigo, eu já ouvi que no próprio Arduino, se a gente botar no código lá, o pull-down que ele tem internamente, ele funciona. É beleza, mas a gente não considerou isso. Então, utilizando um simples resistor de 10K externo, mais o botão garante nível lógico básico. Quando pressionar, automaticamente ele vai considerar nível lógico alto, que vai levar até o pin 2. O pin 2, que é a saída 2, D2 do Arduino, interpreta e vai mudando os efeitos. E os efeitos vão de 1 a mais ou menos 30 efeitos diferentes de cor, tá? Que vocês viram aí no início do vídeo. Bom, pessoal, nada mais do que isso. Tá feito, tá falado. É simples assim, tá? Vamos utilizar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11. 11 saídas do Arduino, ele tem mais que isso. E vamos conseguir fazer o nosso circuito bacana, tá? Bom, falo para vocês logo de cara. Esse circuito, tá? Vai estar o código. Mas Rodrigo, cadê o código? Sem o código não faço nada. É verdade. Vai estar disponível. Está disponível no nosso blog, tá? É só copiar e colar para quem quiser, ou então digitar linha por linha para também quem quiser, no blog eletronicaparatudo.com, circuito simulador, luzes, carro de polícia. Pessoal, deixa o teu like, compartilha esse vídeo e eu agradeço a todos pela presença. E falo para vocês, eu sou mais um desempregado no meio desses 12 milhões e estou tentando ganhar dinheiro. Bom, se quem tiver um like no vídeo do YouTube, pode ser que eu ganhe um centavo aí. Então, muito obrigado por tudo, porque eu sempre deixo aqui o apoia-se, o PagSeguro, mas a gente não recebe doação nenhuma, tá bom? É um apelo, mais ou menos, porque tá difícil fazer vídeo. E o vídeo, eu dependo da diretora, que tá agora, altas horas, acordada, para nos ajudar e eu passar esse conhecimento para vocês e responder, claro, o nosso amigo, como é que é? Rodrigo Luiz, que deu origem a esse vídeo. Obrigado aí, Rodrigão. Fica com Deus, pessoal. Um abraço e até a próxima. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.